O que, que aconteceu com a tua lesão no peitoral? O ah, que, que rolou é. isso aqui? Não tem a ver com o teta do ginecomastia? Não, nada não. A ver. foi uma lesão que eu tive muito séria no tendão e no músculo, aonde eu estava voltando aos treinos pesados, eu fiquei um tempo afastado, fui para a fazenda e tal, eu fiquei um tempo sem off de treino. Eu voltei a treinar, como minha genética é uma genética já... Né, focado em hipertrofia, então ele voltou rápido. E eu voltei a tomar esteroide de novo, eu acumulei uma força do nada, vim com uma força muito bruta do nada. Achei que já estava aguentando os pesos que eu sempre peguei. Aí fiz um supino lá e o meu músculo estava forte, realmente, por conta de tudo que eu... a comida, a dieta e os, os esteroides. Mas o tendão ele não acompanha esse processo tão rápido quanto o músculo. É como se fosse um guindaste. O motor é forte, o motor tem cavalaria para puxar o carro, mas o cabo não é suficiente para aguentar o que vai puxar. Uhum. Então, o meu tendão descolou do osso do úmero e dilaminou um pouco da, da face muscular e meu peito recolheu e ficou uma bolinha assim. Como se fosse um, uma estilingada. A musculatura toda do peito veio é aí? Ela descola do osso e vem toda para dentro, do, pro meio do peito. Dói pra caralho? Dói pra um caralho. Não na hora é. não dói, na hora é tipo, você toma uma. Parece que tacar na pedra e, e quebrou e tu fala: caralho, o que houve? Aí tu vê que tá o, o buraco, mas tu tá quente, não sente. Aí depois que eu fui pro hospital na hora direto, aí no ar-condicionado do hospital começou a latejar pra caralho, já fica roxo, já fica cheio de, de sangue. É um sangue interno, né? Não, não sangra pra fora, tipo uma hemorragiazinha. E aí o quanto antes você operar, melhor. Porque quanto mais você deixa para operar, o, o, o músculo ele contrai ainda, ele está ali. Uhum. Então ele fica contraindo e cada vez ele vai ficando mais rígido e mais contraído, mais uhum. recolhido. Então tem que operar rápido. Então, uma semana e meia depois eu já operei. Graças a Deus eu tive a, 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 a condição financeira né? e contatos para operar. Tem gente que, infelizmente, tem e não tem a condição financeira de fazer uma operação que custa aqui no Brasil em média de 20 mil reais, 20 e poucos mil reais. Uhum. Uma operação cara. E eu operei com o Dr. Hickson, que é especialista também em ombro e peitoral, ele só faz isso. É até um, um médico do UFC, ele opera muitos atletas do UFC que tem rompimento de peitoral também, muito no UFC. Mais do que. MMA em, em geral, né? Mais do que a gente imagina, não é só no fisiculturismo. E daí eu fiquei um ano parado sem treinar. Caralho! Aí enlouqueceu. Aí ah, né? enlouqueceu. Fiquei magrinho, perdi mais de 20 quilos. Uou. Fiquei vendo chuveado. todo dia no espelho. esse braço aqui fica com tipóia uns três meses, porque você não pode contrair de nenhum, né? porque ele volta com o tendão para o úmero. Uhum. Ele faz um corte aqui no, perto da axila. Ele espaça o, o músculo do ombro e do bíceps, abre, porque o músculo peitoral, o tendão, a inserção é por baixo desses músculos, lá no úmero. Aí ele fura com furadeira... o osso, duas vezes. Nossa. Passa uma, uma alça de titânio, sei lá, algum ferro bem forte. Prende o tendão ali de novo, costura o tendão e o, onde o peito meio deslaminou, que perdeu um pouco de massa muscular, costura de novo também. O problema é mais no músculo, que o músculo, como ele é um tecido frio, mais mole, qualquer contração que você fizer pode rasgar de novo. Então tem que ficar um, três meses de tipoia. Só que três meses com tipoia, com o braço imóvel. Não tem estímulo muscular nenhum. O músculo, eu fiquei com esse lado penco, sabe assim? Meio, bem mais que esse. Uhum. Eu emagreci total, mas esse lado ficou muito mais. Então fiquei um ano bem ferrado, mano. E aí, depois que você tem autorização para voltar, você é. consegue ganhar rápido? Ganhei aqui? rápido, ganhei rápido. Eu ganhei tipo 18 quilos em menos de seis meses. Oh, porra. Foi bem tranquilo para voltar. Que bom seria se fosse sempre assim. É, mas a questão é: porque eu já treino há 14 anos, já tinha a memória muscular, meu corpo já tinha o metabolismo para isso, já era educado para crescer. Agora, o problema é mais a, a confiança de pegar um peso de novo. E isso demora. Tá. eu tô voltando a ter confiança agora tipo, um ano e meio depois. Caralho. Agora que eu começo a botar um supino com 40 a cada lado... Aquecendo 50, bem... Aquecendo bem, mesmo assim com medo... E ficou marcado de alguma forma o teu peito? Cara, eu percebo, eu percebo bastante. O, o, né, porque eu perdi um pouco da massa muscular, então quando você vê assim, ele dá uma entradinha aqui pra cá. Não, não, mas assim, a cirurgia foi muito boa, foi muito top, então tecnicamente assim, não, não tem nenhuma... Dá para perceber se você olhar bem. Entendi.